Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Oi, gente! Boa noite! Estamos começando mais uma transmissão ao vivo diretamente aqui da minha casa. Espero que todos estejam bem aí, acompanhando. Não sei se vocês estão me ouvindo bem. Esse formato novo, né? Cada um das suas casas. Eu tenho que fazer tudo sozinho aqui, então estou aprendendo muita coisa. E o mais importante é a gente ter esse contato junto, a gente estar próximo, a gente poder aí aprender bastante e, claro, né, a gente poder trocar essa ideia, se divertir. Coloca aí a cidade de onde vocês estão me acompanhando nesse momento. Daqui a pouquinho uma convidada muito especial vai participar aqui com a gente. É uma querida. Ai, por favor, gente, por favor, vamos compartilhar esse vídeo, essa live, né, para todo mundo agora assistir, para todo mundo acompanhar. Então, por favor, todo mundo compartilhando para a gente crescer cada vez mais. Todo mundo, coloca aí a cidade de onde vocês estão acompanhando, que eu quero mandar beijo. A Kátia Gil tá lá em Curitiba assistindo a gente, um beijo. Tem, olha, a Letícia Veiga de Curitiba também. Curitiba tá com audiência boa. Dilza Souza de Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Maria Letícia também de Curitiba. Ô, Paraná, obrigado pela audiência. A Ida tá de São Paulo. A Clélia tá em Bauru. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando. A Maria Eliana está em São Paulo, capital, em Sapopemba. A Sônia está no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, beijo! A Jussara Lima está em Jundiaí. Falando em Jundiaí, é de lá que vem a minha convidada de hoje. Uma pessoa muito querida, uma pessoa que eu bagunço bastante com ela, viu? A gente se diverte. É porque a gente se conhece há pouco tempo. Hoje comigo aqui na live, Cláudia Maria. Boa noite, Claudinha. Boa noite, Rogério. Tudo bem? Você fala um pouquinho mais alto, tá, Claudinha? Pra gente te ouvir melhor. Eu quero ver se as meninas também estão te ouvindo aí bem. Como é que você tá, Claudinha? Eu tô bem. Tô bem, tranquila, em casa, né? Assim tem que ser, né? Sim, assim tem que ser. Vamos respeitar, né? Vamos respeitar e, se Deus quiser, em breve nós vamos passar logo dessa fase, porque ninguém merece ficar nessa situação, viu? Claudinha, aí nós vamos... Oi. Já temos uma boa audiência aqui, ó. A Janete de Atibaia, a Dulcineia de Batatais, no interior de São Paulo, a Dilma de Sete Lagoas, Minas Gerais. Olha quanta gente! Eita coisa boa, vamos no estado todo do Brasil, né? Deixa do Brasil todo, Claudinha. Deixa eu conferir meu retorno aqui para ver se o pessoal tá te ouvindo bem. Porque eu tô aprendendo a fazer isso, né, Claudinha? Olha só, tô vendo até que a Cristina Lurico tá aqui junto com a gente. A Lurico tá aqui? Beijo, sim. Lurico! Já quero convidar a Lurico para fazer uma live aqui comigo, hein? Sim, ela vai adorar. Claudinha, oi. Deixa eu te fazer uma pergunta, Claudinha. O que você tem feito nessa quarentena? Além de muito tricô e crochê. Além de muito tricô e crochê, eu tenho visto muito filme, muito seriado. É mesmo, Claudinha? Isso. Me fala qual filme e seriado você está assistindo. Bom, seriado, eu tô finalizando A Casa de Papel. Olha! E assisti muito filme, eu gosto muito assim, de filmes antigos, né? O último que eu assisti agora foi o Zoológico de Varsóvia. Mas esse não é tão antigo assim? Ah, mas é lindo esse filme. É bonito mesmo. Gostei muito. Eu também... Eu não tô conseguindo assistir muito com criança pequena, né? Mas tá bom. Mas eu assisto fazendo tricô, né, Rogério? Ah, é verdade. Como eu já fiz até o desafio no programa, você faz até de olho fechado? Não é? Logo
gente vai novamente ao vivo aí, né? Vai. Aliás, agradecer a grande audiência do programa. Muita gente assistindo em casa. Muito obrigado a todos vocês. E eu queria aproveitar a presença da Claudinha, que a gente só se conhece há 20 anos. E não é exagero, né? É, eu sempre falei, A é meu Claudinha. filho postiço. É verdade. A Claudinha sabe dos desafios, das dificuldades, tudo que a gente enfrenta, o quanto é difícil. Esse é um projeto independente, o quanto é difícil estar na televisão com um projeto independente quanto esse. Então, eu preciso agradecer muito a Círculo, que é a empresa que a Claudinha trabalha, que me apoia lá no programa de televisão. Então, muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês que acompanham a gente. Não é fácil, mas com o carinho de vocês, a gente supera tudo e segue em frente. Às vezes a gente tem vontade de desistir, né, Claudinha? Mas não pode não. Sim, não, não pode, não pode. Eu sempre lembro quando você me falou que eu saí de uma empresa e entrei na outra, né? É, eu sempre lembro que você falou assim para mim, você tem que caminhar com suas próprias pernas. Eu lembro disso. Lembro, lembro. Muitos anos, então, ó, eu segui a sua ideia aí, olha, deu tudo certo. Claudinha, o primeiro programa que você fez na televisão, qual foi? Pode Eu falar. fui na Rede Mulher, acho, né? Ah, não, o primeiro programa que eu Não fiz foi na século XXI? foi TV Século XXI. Foi, né? Era a Rita Maria ainda que A apresentava. Rita Maria. Aí Isso. a gente se conheceu no Arte Brasil, Isso. Você que nem era não apresentadora era ainda, lembra? apresentadora, era na Tércia. Eu era o Exatamente. produtor e Isso. foi na Rede Mulher mesmo, na Rede Mulher mesmo. Foi na Rede Mulher, Foi é. na Rede Mulher. E você lembra quando eu gravei o meu primeiro DVD junto com você? Ah, Claudinha, eu não lembro. Eu lembro dessa história. Qual das histórias? Qual das histórias? Me fala aí. Que eu fiquei, acho que até umas 11 horas da noite gravando Ah. esse DVD. Nossa. Teu Aí, marido não brigou hora que eu comigo, estava em não? São Paulo, até vim para Jundiaí de noite. Ah. Aí, daí uma semana você me liga. E o que que você me contou? Lembrei. Que perderam tudo, não foi? Perdeu Eita! toda a minha gravação. Nossa Senhora, Claudinha! Eu não lembrava É, tem disso, não lembrava disso. muita história. Tem muita história para contar, viu? Tem Eu muita lembro que deu história. para você gravar tudo de novo, né? Você gravou tudo de novo no fim? Eu tô compartilhando Sim. aqui no meu WhatsApp. E aí eu vou pedir pro pessoal também compartilhar no WhatsApp. O link. Né, Claudinha? O que que você Sim. acha? É, compartilhar e se tiver gostando, manda coraçãozinho aí que a gente gosta, né? Ah, com certeza. Como é que foi teu Dia das Mães ontem, Claudinha? Ah, foi tranquilo, né? Eu aqui, eles lá na casa deles, então não misturamos. Não é fácil, Mas né? foi bom porque a gente pôde conversar, né? Agora que tem essa facilidade da internet, mas foi bom. Tem que ser assim, né? Tem que respeitar. É verdade. Deixa eu ver o que que estão comentando aqui, Claudinha. A minha mãe tá mandando um beijo para você. Ela é tua fã. Obrigada, Teresa, né? É. Beijo para você. Saudades. Atenção, todo mundo já tá curioso para saber o que que Claudinha vai ensinar. E eu vou falar que Sim. eu adorei essa peça porque eu tenho pé frio. Hein, Claudinho? Fazendo o tamanho que não serve para você. Não serve para mim? Não. Ah, Claudinha, poxa vida. Mas tudo bem. Será que o pessoal já sabe o que que é? Ah, sim. Olha, manda um beijo para Dirce. Ô, Dirce! Minha amiga, eu vi que ela entrou aqui, olha. Um Tô mandando beijo, boa noite para Dirce. você. Boa noite, Dirce. Ô, Claudinha. Oi. Bem que a gente podia fazer mais lives assim, hein? Vamos falar a verdade. Ó,
Coloca aí a cidade, gente, de onde vocês estão assistindo. Talvez o pessoal está gostando, né? É. Você tem aí, a Claudinha hoje vai ensinar uma meia de tricô. Atenção, você que é pé frio. Tá fazendo frio aqui em São Paulo esses dias? Tá, tá sim. De manhã, principalmente, né? À noite, sempre dá uma esfriadinha. Cadê a meia? Você tem a meia aí, Claudinha? Levanta aí pra mostrar a meia. Eu tenho uma meia aqui, mas eu vou finalizar, olha, tá na agulha, eu vou finalizar ela com vocês, ó. Olha que interessante. Nossa, mas tá esse... Frio, essa meia, né? E esse fio tem cara de serem quentinhos, hein? E olha, e é fácil de fazer, tá, Rogério? É mesmo? Olha, a gente começa aqui. Você não vai fazer com a tubular? Não, eu vou costurar ela, ela tá aberta. Ah, ela tá aberta. Tá. Tá vendo? Aberta. Que fio que é esse, Claudinha? Eu tô usando o Harmony da Círculo. E eu vou fazer ela numa agulha um pouco fina, para ela ficar bem fechadinha, bem certinha, tá? Tá. Você tem o fio aí para mostrar? Nós não estamos aqui fazendo aqui uma live patrocinada, mas eu faço questão de mostrar os produtos da Cir. Harmony. Olha, Harmony. Essa cor que eu tô adorei usando, essa cor. 84,73. Atenção, Círculo, manda... Para o meu tamanho de pé, 46, tem que ser quantos novelos, Claudinha? Um só dá um novelo. Ele rende muito esse frio, Rosério. É mesmo? Um novelo é de 100 gramas e ele tem uma metragem muito boa, 240 metros. Uau! É, então, e ele rende bastante. Então, um novelo dá para fazer o seu 44. Ai, ai, ai. Olha, deixa eu ver, ó. Tem gente de Pelotas, no Rio Grande do Sul, a Misa Limões. Imagina o frio que não deve estar lá, né? Tem também, ó. Boa noite, querido. Saudade de fazer aula presencial com você, Cláudia Maria. É a Marísia de Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul. Ai, que delícia! Eu já fui lá, Rogério. Beijo! Você já foi? Pessoal de Santa Cruz do Sul. Ô, Claudio. Ó, Lurico disse que tá com o pé gelado. Ô, Lurico, prepara uma peça aí que eu quero você numa live comigo, Lurico. A Maria Barreto disse que a didática da Cláudia Maria é muito boa de entender. A Vilma Góes da Cruz, ela é de Maringá, no Paraná. A Tatiana Lago é de Miguel Pereira, no Rio de Janeiro. Olha quanta gente assistindo, Claudinha. Que coisa boa. Eu tô vendo aqui, ó, Atibaia, aqui pertinho de Jundiaí. É, a terra do morango, né? Sim. Nossa, Claudinha, eu não aguento mais ficar em casa, Claudinha. Queria viajar para todos esses lugares aí. Olha que... Toma cuidado aí, viu? Porque o marido, muito tempo em casa, dá DR, hein? Dá, Claudinha? Então, então vamos lá. O meu marido não vejo a hora que eu boto o pé na estrada de novo. Dicas de Cláudia Maria, então. Então, vamos lá. Vamos começar a tricotar? Vamos. Vou fazer o seguinte. Vamos. Você precisa posicionar a câmera aí, né? Tá. Então, peraí, enquanto você posiciona a câmera, eu vou soltar um comercial, tá bom? Tá bom. Vai, posiciona a câmera. Você mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Todas as manhãs, Rogério Chiara Vale ensina uma nova criação cheia de caprichos para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Tem que fazer propaganda do meu programa, né, gente? De segunda a sexta, às 11h30 na TV Gazeta. Quero ver todo mundo assistindo lá o Faça Você Mesmo, tá bom? Claudinha, não tá bom assim não, Claudinha. É o contrário. Aí, vamos ver. Eu tô ajudando a Claudinha. Como chama teu diretor, Claudinha? Como chama teu diretor? Wilson. Wilson.
Isso. Vamos ver. Enquanto isso, coloca aí a cidade, gente, de onde vocês estão acompanhando, que eu quero mandar beijo. Beijo pro bairro do Jaraguá, São Paulo. É a Solange Gastalho. Ah, deixa eu ver. Cristina Lorico. Eba, eu quero. Vamos fazer sim. Vamos fazer sim. Ô Wilson, coloca do outro jeito. Você nas costas da Claudinha. Vamos ver. Vamos ver. Aí, assim, olhando de frente. Aí, agora ficou ótimo. Agora ficou muito bom. Quer ver? Eu vou mudar a câmera aqui para vocês olharem aí, ó. E se ajustarem agora, ó. Olha lá. Claudinha, vai com a sua mão um pouquinho para a direita. As suas mãos. Um pouquinho para a direita, Claudinha. Não, não, peraí, segura aí. Não, não, contrário. Agora desce a câmera, desce a câmera. Aí. Pera aí, afasta um pouco, Wilson, afasta um pouco. Eu quero que o povo veja tudo. Desce mais a câmera. Aí. Aí ficou legal. Claudinha, vamos começar então. Vamos lá, aprendendo essa meia aí. Vamos lá. Olha, pontos na agulha. Pera aí, que falhou meu áudio aqui. Como é que é? Eu vou colocar 40 pontos na agulha. Tá. Dá para você ver? Tá dando para ver. Então, 40 pontos na agulha, nós vamos fazer uma barra, porque nós estamos começando de cima. Pera aí, Claudinha. Claudinha, você tá me ouvindo? Eu acho que tá travando. Tá travando, né? Será que é a minha internet? Deve ser. Não sei. Então, pera aí. 40 pontos na agulha. Isso, aí nós vamos fazer uma barra assim, um por um, um tricô, um meia, um tricô, um meia. Tá. Pessoal de Tremembé, São Paulo, no Vale do Paraíba, Judite assistindo a gente. A Isolde de Joaçaba, Santa Catarina. Amanhã nós vamos ter live com a Mamico, viu, Claudinha? Sim, eu vou assistir, com certeza. Assiste a gente. Mamico, é amanhã nossa live, hein? Então, Esse é o Rogério, ponto olha, eu vou barra. fazer. Esse é o pontinho de barra, olha, um Tá. tricô, um meia. Um tricô, um meia. Vamos trabalhar nesse pontinho de barra por 3 centímetros, mais ou menos, tá? Não Tá. tem necessidade de mais, não. A gente começa em que parte da meia, hein? É do cano, da parte de cima, e vamos descendo para o pé. Tá. Então, ponto barra é para ficar mais justo. Isso, aquele sanfonado que tem na meia, na parte de cima. A Natália está perguntando: para qual tamanho 40 pontos? Olha, você vai colocar mais pontos se você tivesse a perna um pouco mais grossinha, mas aí não precisa aumentar muito, não. Uns 44 pontos. Aumenta 4 pontinhos para cada tamanho que você for aumentar, tá? Ô, Como Claudinha. eu vou fazer um tamanho Ah, 34, tá. 35, Ah. então eu estou colocando 40 pontos. Eu vou fazer 3 centímetros de barra e depois eu vou trabalhar a ponto meia no direito e avesso tricô. Tá. Tá? Eu vou fazer uma meia lisa, não vou fazer assim trabalhado o cano, não, assim tipo trança, um outro ponto mais elaborado. Vou fazer pontos meia no direito e tricô no avesso. Tá. Você vai trabalhar, Rogério, assim, o tamanho que você quer a meia. Se você quer uma meia mais curtinha, mais soquete,
se você quer um cano mais alto. Então, aí é questão de gosto. Você vai trabalhar de acordo com a sua preferência. Tá certo. Tá? Então, aqui, olha. Não sei se vai dar para você ver. Vou ver. Olha lá. Então, só repete, o ponto barra a gente trabalhou por 3 3 centímetros. centímetros. Aí depois seguiu o tricô normal. Isso, meia no direito e tricô no avesso, tá? Até. Olha, então, aqui você vai fazer, olha, tá vendo? O tamanho que você deseja, o comprimento da sua meia. Se Tá. você quer mais soquete, se você ela quer um cano mais alto. Então, aí é questão de gosto. Eu trabalhei aqui na minha, deixa eu Ah. mostrar. Mais ou menos uns 10 centímetros, contando a barra. Tá. Ô, Claudinha. Pra gente, é isso. Agora a gente vai começar a fazer o calcanhar. Vê Tá. o tamanho que você quer a meia, então a gente passa pro calcanhar, tá? Espera aí, a Ida, ela tá perguntando qual que é o número da agulha. Eu estou usando a 4,5. 4,5, tá. Isso. Porque o fio ele não é tão grosso, mas se você vai fazer com. Eu gosto assim de fazer meia com uma agulha um pouco mais fina, para que a meia fique, olha, bem fechadinha, tá vendo? Olha o Ah, ponto eu fica gosto bem assim também. ajustado, bem certinho. É, assim é boa. Ela fica mais firmezinha, né? É, esquenta mais. Esquenta mais, exatamente. Não vai vazar frio aqui. A Roberta Rinaldi aqui. Ô, Roberta, tava com saudade de você nas minhas lives, hein? Um beijo para você. Então você trabalhou por. É, são 10 centímetros que a gente tinha visto ali, não, né? Sim, foi 10 centímetros que eu 10. coloquei. Tá. Isso. O ponto tricô Agora e vamos o. fazer Ah, isso. Ponto meia, ó. triponto Meia no meia. direito, tricô no avesso, tá? Isso. Tá vendo? Eu tô com essa outra agulha aqui porque eu desocupei a agulha porque eu não tinha outro par 4,5. Então eu só Tá. pus para segurar. E agora a gente vai começar o calcanhar da meia, tá? Tá. Então, gente, olha, anota aí porque o calcanhar é bem fácil de fazer e fica bem bacana, tá? Então Tá. você vai trabalhar, olha, 15 pontos. Tá vendo? Eu tô do lado direito e tô Tá. fazendo pontos meia. Certo. Então eu vou trabalhar 15 pontos. Espera aí, afasta um pouquinho mais. Vamos ver. Aí. Isso aqui é live, é quarentena, gente. É desse jeito mesmo. Ô Rogério, veja o que a Maria Barreto está perguntando ali. Cadê? Se Deixa eu ver aqui. precisa tricotar as duas meias de uma vez só, Você tá na melhor que eu, mesma agulha, Claudinha, que assim? eu nem vi esse comentário aqui. Como é que é? O que que ela Sim, perguntou? deixa eu responder para O ela que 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 ela dá sim, dá perguntou? para ela fazer. Se dá para trabalhar os dois pés numa agulha só. Ah, boa pergunta. Sim, dá para ela. Ela pode pegar o mesmo novelo, pegar o fio de dentro e o fio de fora, entendeu? E vai trabalhando os dois pés juntos, dá certinho. Gostei. Entendeu? Assim num dia Então, já olha. faz o par. Isso, já sai. Quando você terminar a meia, já tá com os dois pares Boa. prontos, né? Deixa eu ver agora. Vamos lá, Claudinho. Olha que Então, bonito. olha, eu trabalhei, olha, 15 pontos. Tá. Eu não vou até o final da carreira, olha. Certo. Parei aqui nos 15. Vou virar o trabalho pro lado avesso. Tá? Tá dando Tá. para ver? Tá dando. Tô vendo teu celular também. Vai. Pode descer mais a câmera, viu? Aí, aí, aí. Ah, Boa. então,
Agora eu viro o trabalho, Rogério, e Ah. vou do lado avesso, eu vou trabalhar somente 8 pontos. Tá. Ô Claudinha, Ah, o teu oi. celular tá no estilo selfie? Tá. Porque seria melhor mudar pro Vius conseguir ter o um retorno para ele, né? Entendeu? Porque tá meio atrasado, né? Não, mas eu digo assim, ele olhar no próprio celular que ele tá fazendo a filmagem. Se ele colocar. Se colocar no modo sem ser selfie, sabe? Consegue fazer isso? Então vai, vira aí, bota o comercial. Eu vou ler aqui os recados do pessoal. Deixa eu ler aqui. Ai, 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 ó. A Maria Barreto diz assim: vou tentar, Claudinha, porque toda vez desanimo. Não desanima, não, mulher. Vamos fazer aí, ó. A Ivonete pergunta se essa meia é para crianças ou para adulto. É para adulto. Depende, né? 35, você falou, Claudinha? É quanto você Isso. calça, né? É o que eu calço. Você consegue. Tá conseguindo virar a câmera, não? Não. Não tá, né? Então deixa do jeito que Não. tava, vai, Claudinha. Depende, então depende aí, porque eu já vi a criança calçar 35, então não sei. A Luz Cherubelli, ela aprendeu com você os pontos. Todo mundo elogiando aqui, viu, Claudinha? Estão pedindo para mandar beijo para Salvador, Bahia, Flávia Fernandes, beijo. Conseguiu, Claudinha? Não dá para virar, Rogério. Não, né? Não tem Não. problema. Tava bom, tava bom. Vamos continuar do jeito que dava para ver legal. Era só para ajudar o teu diretor aí a ter imagem para ele. Para nós aqui tava ótimo. Olha lá. Vamos voltar então. Então, vamos lá, vamos continuar. Voltando. Vai lá, Claudinha. Tá. Então, olha, Um pouquinho eu mais voltei do lado afastada da avesso. imagem. Um pouquinho mais afastada da Eu vou imagem. trabalhar só. Aí, aí, aí. Ótimo. Tá bom assim? Tá ótimo. Então, olha, quando eu virei o trabalho, que eu trabalhei 15 pontos, eu virei o trabalho, eu vou trabalhar somente 8 pontos, tá? Tá. Olha, 8 pontos. Tá, agora eu vou pro lado direito novamente. E agora eu vou trabalhar 9 pontos. Certo. Quero ver se minha mãe tá aprendendo que eu vou pedir uma meia dessa, hein? Olha, 8, 9. Então a gente vai aumentando um ponto no calcanhar. Fiz 9 do lado direito, vou virar o trabalho, vou do lado avesso. Agora eu vou trabalhar 10 pontos. Então sempre a gente vai aumentando um ponto cada virada que a gente faz. Ô Claudinha, a Ó. Kátia Gil, ela diz aqui que pode fazer polainas, né? Sim, polainas. Dá para fazer tricolor também, a polaina. Olha, agora eu estou do lado direito novamente. Então, 11 pontos. Quando você faz meia, não se preocupa, porque sempre vai formar um buraquinho nas lá, acompanhar. Até normal. Isso acontece em 11. Agora eu viro o trabalho do avesso, eu vou trabalhar 12, sempre aumentando um pontinho. Tá. Que aí a gente está trabalhando
Só o calcanhar, então ele vai fazer aquela curva, né? Do pé, no caso, o peito da meia, né? Eu viro o trabalho, eu viro com 13. Tá. Não sei se as meninas estão anotando o que a gente está fazendo, a receitinha, porque depois vai ficar gravado aí no seu Face, né, Rogério? É, depois o vídeo fica aqui no Face para vocês reverem quantas vezes quiserem, tá, gente? Quantas vezes quiser, você vai poder rever. Deixa eu ver quem tá aqui. Luciene, Dana, oi, Rogério, saudades de ver na TV. Eu tô todo dia na TV Gazeta. Se não der para você assistir, baixa o aplicativo da TV Gazeta ou acompanhe as redes sociais do nosso programa aqui no Facebook. A página é Faça Você Mesmo TV. Todo mundo vai assistir. Cláudia Maria tá sempre por lá. Né, Claudinha? Sim. Ó, a Jussara também tá falando que ela aprendeu já muito comigo, ó. Que Tá vendo legal. só? Beijo para você, Tária. Ó, tem uma Tereza aqui. Quem será, não? É a Beijo, tua fã. Tereza. Então, Rogério, olha, daqueles pontos que nós iniciamos aqui com o calcanhar, sempre você vai aumentando um ponto. Olha, no direito você aumenta um ponto, no avesso você aumenta outro, até você trabalhar 17 pontos no direito e Tá voltando 18 no avesso, tá? certo. Então, aí o calcanhar fica pronto. Aí nós Boa. vamos trabalhar. Deixa eu mostrar o calcanhar pronto aqui, Mostra aí. Rogério, ó. Vamos ver. Espera aí, deixa eu mudar a câmera. Eu falei que Ah! fica. Tá vendo, olha? Olha aí. E do outro lado também, olha. Mas fica assim, um buraquinho bem suave, Discreto. olha. Discreto, olha. E aí, olha, você dobra, olha como forma o calcanhar certinho. Olha, agora para um tamanho 35, da onde você iniciou o calcanhar, você trabalha 14 centímetros. Esses 14 centímetros vai assim até a ponta do pé. A não ser que você calça, você está fazendo com a mesma quantidade de pontos, mas você calça um tamanho 36, você trabalha uns 2 centímetros a mais. Para dar certinho até a ponta do pé. Certo. Tá? Aí deu os 14 centímetros, eu Ah. coloquei aqui na agulha para ensinar a fazer a ponta do pé. Tá. Deixa eu ver. E ó, do pé, só quero mostrar a ponta do pé. Como que a gente faz? É mais fácil do que o pé. Então você vai trabalhar assim, ó, 2,6, tá dando para ver? Tá. Tá dando para ver sim. Yara, Yara é de Porto Alegre. Ô Claudinha, a Mônica Dias, ela pergunta: o repouso dos 15 pontos que virei, qual ponto? É qual ponto? Os 15 pontos, você inicia com 15 pontos meia. Tá. E o Tá bom? avesso Depois você tricô. tá tricolorido. Aí quando você tá novamente, sempre meia. Aí você vai aumentando no direito, você dez. Eu não sei se é a minha Depois do direito, internet ou se é a sua 11. que tá ruim, Claudinha. Vamos ver, vamos ver. Você tá me ouvindo? Eu tô ouvindo, tá picotando um pouquinho, tá? Tá, né? Acho que é a minha, né? Tá. É, eu acho que sim, é você que tá picotando. Tá.
Vamos lá, repete então, Claudinha, repete então. Quando você vai iniciar o calcanhar, você vai trabalhar 15 pontos. Tá. Aí, quando você vira o trabalho, você está no meio da meia. Você vira o trabalho, você vai trabalhar desses 15 somente 8. Em tricô, porque aí você já virou, você está no avesso. Aí você Certo. vai para o lado direito, você trabalha 9 pontos. Vira o avesso, trabalha 10. Vai no direito novamente, 11. O avesso, 12. E assim você vai, sempre aumentando. Até você ficar com 17 pontos no direito e 18 o avesso. Aí já deu o calcanhar. Certo. Tá? Aí você vai trabalhar depois desse calcanhar 14 centímetros, você já vai estar na ponta do pé. Tá. Tá? Deu para entender? Deu Agora, na para ponta do entender. pé, nós vamos trabalhar assim. Pode falar, Rogério. Não deu para entender, sim. Como que é a Tá. ponta do pé Agora, agora? a ponta do pé você vai trabalhar, olha, 2,5 pontos. 2,5 pontos. Agora você vai fazer 2 pontos juntos, 13,5 pontos. Porque agora você está trabalhando com todos os pontos na agulha, né? Os 40 pontos que você iniciou. Aí fez 13,5 pontos, você vai trabalhar. Olha, 13, 2 pontos juntos novamente, 2,5 pontos separados, 13,5 pontos de novo. Isso tudo na mesma carreira. Estamos chegando, olha, no final da carreira. Certo. Essa é a Claudinha ao vivo aqui na minha página no Facebook. Todo dia às 7 horas da noite a gente vai se encontrar aqui para uma transmissão, para estarmos mais conectados. Compartilhem essa live para todo mundo assistir, principalmente quem gosta de tricô. Olha, Rogério, fiz os 13. Aí sobraram, ó, 4 pontos. Você vai pegar 2 pontos juntos e 2 tricô normal. E se alguém tiver dúvida, vai mandando também, né, Claudinha? Olha, agora tudo. Pontos normal em tricô Como é que agora. é? Repete um pouquinho para nós, Claudinha. Olha, cheguei no final da carreira, virei o trabalho. Vou trabalhar tricô. Eu vou fazer, olha, 2 pontos tricô, 2 pontos juntos. Agora eu faço 11 pontos. Porque você sabe, no avesso e no direito você faz um. Pera aí, Claudinha, vamos repetir a carreira aí porque cortou um pouco a internet. Por favor. Essa carreira que eu iniciei agora. Isso. Então, você vai fazer 2 pontos tricô normal e Tá. dois juntos. Dois juntos. Aí você vai trabalhar 11 pontos tricô, dois juntos novamente e 2 pontos tricô. Agora você vai repetir 11 pontos tricô novamente. Tudo na mesma carreira, viu, gente? Porque a gente tem que ir formando, fazendo uma diminuição para que os pontos, aconteçam
acompanha o seu pé, né? Que ele vai afinando na ponta. Tá. Olha, fiz os 11 pontos tricô, vou pegar dois juntos e dois pontos pra e dois. Vou virar o trabalho, que é a mesma. Claudinha, repete aí para nós. Então, agora, nessa... A sua internet deu uma travadinha. Vamos lá. Então... É brincadeira. Como a gente tem internet ruim nesse Brasil, né? Vou falar a verdade. Né? Como é que é, Claudinha? Repete aí para nós. Cai toda hora, né, Olé? Do lado avesso. Olha, eu fiz os 11 tricô, dois pontos juntos e finalizei a carreira com dois tricô. Tá. Agora eu estou do lado direito novamente e vou repetir. Dois pontos tricô, dois pontos meia, agora que é o direito, olha, dois pontos meia, dois juntos em meia e nove pontos em meia, tá? Nove pontos. Aí eu vou trabalhar dois pontos juntos, dois tricô normal. Agora nove pontos novamente. Cláudia Maria hoje aqui com a gente na nossa live. Aí nós vamos finalizar a carreira também com dois pontos juntos e dois tricô. Quem tá tricotando aí junto com a gente, hein? Responde aí. Aí, Rogério, olha, já deu a ponta do pé. Quando você fez nove pontos... Tá vendo? Ele já vai afinando aqui, olha. Então, já deu. Você pode arrematar agora todos os pontos ou você pode fazer aquela costura invisível. Eu prefiro, olha, fazer a costura invisível. Deixa eu te mostrar aqui como ficou a ponta do pé. Eu já ia responder por você, Claudinha, que eu te conheço tanto que eu sei que você prefere a costura invisível. Olha, vê se tá dando para ver aqui aonde nós fizemos, olha. Olá. Tá vendo aqui onde nós fizemos agora esses arremates? Segura um pouquinho. Então, olha. Segura um pouquinho que travou. É, conexão não tá fácil não, né, minha gente? Vamos ver. Claudinha. Olha. Aí, tá vendo? Olha. Não, travou. Travou de novo? Agora voltou. Vamos lá. Tá, olha aqui, então. Aqui onde eu fiz as diminuições. Tá. Tá vendo? Agora eu trabalhei, olha. 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos. Porque eu tenho, ó, daqueles 40 pontos, como eu fiz essas diminuições, eu tô com 24 pontos na agulha. Certo. Então, eu trabalhei, olha, 12 pontos, tá vendo? E vou dobrar, e agora eu vou costurar a meia. Tá. Eu vou pegar uma agulha de tapeçaria, e vamos na costura invisível. Tá bom pra usar hoje essa meia, hein? Fala a verdade, gente. Quem vai usar essa meia hoje aí, ó? Eu queria para esquentar. Um pé só. Pode mostrar aqui, Rogério? Pode, vamos lá. Ó, então, eu estou na agulha de tapeçaria. E tá vendo? Ó, como eu trabalhei 12 pontos, eu vou colocar as duas agulhas, olha, uma do ladinho da outra.
porque eu vou pegar pontos, ó, dessa agulha de tricô e dessa, e vamos fazer a costura. Certo. Então, eu venho, olha, aqui, pego um ponto, eu vou na outra agulha, olha, eu pego um ponto. Agora eu venho aqui, ó, pego esse que eu deixei cair e pego esse da agulha. Olha, eu pego esse e pego esse, ó, que tá na agulha. Tá. Agora eu venho desse lado, olha, eu pego nesse sentido, tá vendo, olha? Como se eu fosse fazer o ponto tricô. Agora eu vou lá do outro lado, olha, eu pego aqui e pego esse, olha, como se fosse fazer ponto meia. Venho desse lado e pego o ponto da agulha. Então eu vou tirando os pontos da agulha e vou costurando. Porque essa costura invisível não fica grosseira e não vai machucar o pé. Ah, isso é bom, hein? Vai ficar confortável. Exatamente. Fica com uma costura confortável, né? E super assim, ó, invisível mesmo, que você não Nossa! percebe Porque que tem a costura. Deixa ninguém. eu finalizar aqui, Rogério, e Ah, já te mostro. ninguém merece, Claudinha, meia incomodando, né? Nossa, é coisa horrível, Ave né? Maria! Aquela costura grossa. Vixe, é mesmo. Porque às vezes tem gente que usa a própria agulha, né, de tricô para fazer a costura. É, arremata os pontos e depois costura na mão. Então ele fica Na bem mão. grosso. Eu já estou finalizando aqui todos os pontos para eu mostrar a costura. Deixa eu ver o que estão comentando aqui, ó. A Yara Fontoura diz que tá amando. Sabe quem tá tricotando junto com a gente ao mesmo tempo? A Não. Jussara, a Natália, a Juscelia, a Maria Tereza, a Ida, estão tudo fazendo. A Olha Ivani que está em legal, hein? Cotia assistindo a gente. Olha, Rogério, a costura. Deixa eu ver, peraí, que eu vou dar o um detalhe, calma. Vê Olha lá. se você vê uma costura aqui. Nossa, não, eu vou pedir um super close. É possível? A gente dá um close? Cadê? Super close, ó. Ó, tá vendo? Aqui tá a costura, ó. Cadê a costura? Nossa, palmas e corações para essa costura, gente. Que é isso? Que coisa linda! Vendo? Fica perfeita. Agora é só você fechar a meia nessa lateral, olha, tá vendo? E essa Tá. costura aqui, ó, vai ficar na lateral, também vai ficar bem invisível. Porque você vem, olha, você sabe, né, Rogério, que eu gosto de costurar do lado direito do trabalho, pegando, olha, bem aqui entre a trama do ponto. Tá mostrando bem, Claudinho. E aí a gente vem, olha, fazendo essa costura. E essa costura da meia, ela fica na lateral, do lado de dentro da perna, sabe? Ah, então fica Então, escondido na parte não vai interna, nem né? aparecer, é, não vai nem aparecer essa costura. Tão perfeito que fica. Ô Claudinha, mas daí os dois pés é do mesmo jeito? Não, Porque daí vai ter que porque ser aí, invertido, né? senão vai ficar. É, senão tem que inverter. A hora que você for fazer o calcanhar, você inverte. Você começa do lado avesso. Uma você começou do lado direito,
E a outra você vai começar do lado avesso. Essa aí que você estava fazendo, você começou do lado direito. Direito. Então. Lembra aqueles 15 pontos que nós iniciamos? Então eu comecei 15 pontos em meia. Aí você vai começar esses 15 pontos em tricô, porque você vai estar do outro lado da meia. Porque tem que, senão os dois pés vão ficar do mesmo lado. É, então. O que você fez do lado direito é equivale ao pé direito? Isso. Tá. E do lado avesso é o pé esquerdo. Certo. Isso é porque a gente não quer uma costura pro lado de dentro e outra pro lado de fora da perna, né? Tem que ficar as duas na mesma posição. Certo. Essa dica é valiosa, hein? É interessante, né? A Juscelia está em Porto Alegre nos assistindo. Beijo para Porto Alegre! A Andréa Souza está falando que legal, Rogério. A Edneia, Cláudia Maria sempre arrasa. A Yara Fontoura diz que é minha fã aqui, que me acompanha desde o Arte Brasil, depois combina. Muito obrigado. Agora está assistindo Faça Você Mesmo, aí na TV Gazeta. Segunda a sexta, às 11h30 da manhã. A Juscelia Regina, ela pergunta qual canal na TV Gazeta. Olha, cada região tem um canal diferente. Eu sei que tem na NET, tem canais abertos. Então, entra no site tvgazeta.com.br para vocês saberem como assistirem ao programa, tá? Lembrando que aqui no Facebook tem uma página do programa, Faça Você Mesmo TV, para vocês assistirem. Os vídeos ficam lá disponíveis. E você pode baixar o um aplicativo da TV Gazeta no seu celular para você assistir. A Claudinha tem esse aplicativo e onde ela vai, ela assiste a gente, não é, Claudinha? Quando a gente viaja, né, Rogério? É no ônibus, no metrô, aonde a gente estiver, dá para assistir. A gente não sabe mais o que é isso faz tempo, né? O que é viajar? É difícil. Eu acho que foi, né? A sua internet travou, Claudinha. Claudinha, tá me ouvindo? Eu estou te ouvindo. Ah, agora foi, agora foi. Olá. E aí é só Olha aqui a continuar e a meia já costura tá pronta. na batatinha. Lado, olha que dá. Uau! Quero ver muitos corações para essa meia, hein, gente? Olha que linda. Esse aí é teu pezinho mesmo, né, Claudinha? É, meu pezinho, 34. Eita, nós! Olha que linda! Não, mostra mais uma vez o fio, Claudinha, nessa imagem agora, ó, o fio. O fio, olha que linda que ficou O essa meia. novelo. Linda meia, Claudinha, linda, Olha, o fio linda, linda. é esse que eu usei, olha, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui o novelo. Demais, Claudinha. Harmony da Círculo. Isso. Que demais, hein, Claudinha? Adorei. Então, olha, tá vendo? Essa daqui é mais uma meia mais soquete, né? Mais curtinha. Mas Tá. aí é questão de gosto, né, Rogério? O pessoal vai fazer o cano mais longo, do jeito que a pessoa mais gosta de usar a meia, né? Se eu quiser fazer um cano mais longo, eu posso fazer os aumentos no próprio ponto barra, né? Isso, você pode fazer o aumento no ponto barra ou então o ponto meia mesmo, fazer o caninho, né, mais longo antes de começar a fazer o calcanhar. É verdade, verdade, Claudinha. Olha que dica, hein? Esta Cláudia Maria arrasa como sempre, hein? Claudinha, volta a imagem para você agora. Volta a imagem para você que eu quero ver seu rostinho.
Deixa eu ver quem tá, ó. Ildair, amo a Claudinha. A Ida diz, linda, parabéns. A Juscelia diz, obrigado, Rogério. A Andréia Souza é de Campinas. Alô, Campinas, beijo. Cláudia Maria já voltou aqui rapidinho. Claudinha, mas você, eu não sei se... Eu acho que você tem uma didática tão boa, porque essa meia ficou fácil de fazer. Fácil, né? É, a gente vai, assim, se aperfeiçoando e eu procuro, Rogério, fazendo uma linguagem que o pessoal consiga me entender e me acompanhar, né? É, porque não adianta eu elaborar receita e fazer, assim, dificultar. A gente tem que facilitar para elas, né? Que eu me ponho no lugar delas. Porque eu que nem na TV, eu admiro as pessoas que estão do outro lado que conseguem acompanhar a gente fazendo uma peça. Porque você sabe que o tempo é bem pouco, né? Verdade, Claudinha. Eu também admiro as pessoas, viu? Mas como tem professoras tão boas como você, fica tudo fácil. A Suzete disse que anotou tudo. A Misa falou que adorou a live, vai fazer uma meia. Vamos fazer o seguinte, quem fizer a meia, posta e marca a gente? Sim, ó, é bem interessante, né? Essa bonequinha que tem atrás de você é a Amigurumi? É, a Amigurumi. Você que fez? É... Então, eu que fiz ela, porque aí eu coloco meus alfinetes, eu coloco minha tesoura. Facilita, né? Deixa eu ver ela, Claudinha. Traz ela aqui perto. Deixa eu pentear meu cabelo que tá osso. Olha que graça. Você faz amigurumi, tá, Claudinha? Não sabia, não. Olha. Que linda. Peraí que eu vou aumentar a imagem. Olha lá. Minhas agulhas de crochê. Então, assim, você tá trabalhando e às vezes você precisa de um alfinete, tá aqui já na mão, né? Você não Verdade. Precisa levantar e dá pra procurar. Marcador. O marcador, né? O que, que é, Claudinha? Marcador. O que teu diretor tá falando aí, Claudinha? Não, pra eu mostrar outra bonequinha. Aqui. Mostra. Essa aqui eu ganhei. Eu ganhei essa, olha. Ah, essa não é de crochê. Não, essa só tem o um cabelinho aqui, ó. É. Com fio. É. Mas eu faço bastante amigurumi também, Rogério. Eu gosto. Essa eu não sabia. Ô, Claudinha, peraí, pega de novo a boneca. Como que ela chama? Não sei como é que ela chama. É minha dama de companhia, minha dama de companhia. Ô, Claudinha, como é que você fez o suporte para pôr agulha aí nela? Deixa eu ver. Ah, eu fiz bolsinho, olha. Ah! Tá vendo? Bolsinho, aqui eu coloco tesoura. Tá vendo? Ó, fica fácil, né? Olha aqui que ideia atrás boa. Tem outro, olha, eu coloco o alfinete. Gostei. Vendo? Olha aí, ó. Tá vendo? Ó, fica fácil, essa né? Eu não sabia, hein, Claudinha? Gostei. Gostei. Olha aí, ó. Tá vendo? Aí a gente fez um cabelinho nela. Gostou? Gostei. Já estão pedindo pra você voltar pra ensinar amigurumi. É uma ideia, né? É uma ideia. Ô, Claudinha, vai um pouquinho para trás você. Vai um pouquinho para trás. Aí, só para não cortar a sua cabecinha. Ô, Claudinha, vamos fazer o seguinte. Vamos convidar o pessoal para ir visitar o teu canal no YouTube, que tem muito mais, né? Sim, no meu canal do YouTube eu tenho muita moda, né? É, tricô e crochê voltado mais para moda. Que é Cláudia Maria, tá. Tricô e crochê. Visita lá, aproveita para se inscrever, para você estar recebendo sempre os links de quando a gente posta uma peça. Toda semana eu estou colocando novidade. Hoje eu coloquei, Rogério, um cachecol de tricô bem bacana, com bolsos embutidos. Olha, gostei disso, hein? Gostei disso. Então, tá lá no teu canal? Então, qual que é o teu canal? É Cláudia Maria, tricô e crochê. Cláudia Maria, tricô e crochê no YouTube, hein? Todo mundo seguindo. Gente. Você já tem quantos seguidores lá? Olha, Rogério, você lembra que semana passada eu falei com você que eu tava chegando nos 200 mil? Lembro. Então, já ultrapassou. Ei!
Coisa boa, hein, Cláudia? Já deve ter uns 200.400, mais ou menos isso. Caramba, Claudinha. Faz propaganda do meu canal lá, que meu canal tá parado. Rogério TV. Rogério TV, vou fazer, vou falar de você. Fala lá. Aproveita, gente. Ó, no seu canal fica com as peças que a gente faz na TV, não faz? Não, Não fica fica? no Faça Você Mesmo TV. Ah, No tá. Faça Você Então, Mesmo TV. é interessante porque dá para assistir de novo, né? Verdade. Claudinha, você prepara mais uma peça de inverno para ensinar aqui numa próxima live? Sim, com certeza. Então, Cláudia Maria estará de volta em breve. Eu quero passar aqui o e-mail da Claudinha, que eu nunca esqueço, que é monitora@msn.com. Há 20 anos, Há 20 anos eu falo para ela trocar esse e-mail. Mas funciona. Deixa esse e-mail, Claudinha, que é fácil. É fácil. né, velho? Já o pessoal já decorou, como É. você, já O pessoal já decoraram. decorou. monitora@msn.com. Tem o ponto .br? Não, né? Tem? Tem. Então, .com.br. .com.br, certo? Todo mundo vai acompanhar lá. Claudinha, agradecer a Círculo, todo mundo que for nas lojas sempre comprar Círculo, né, para ajudar a gente, que é uma empresa que nos apoia. Sim, e tem assim, os fios de qualidade, né? Que Ô, vale a Claudinha, pena fala pro você. pessoal da Círculo patrocinar minhas lives aqui também, tá bom? Tá bom. Forte abraço para todo mundo lá da Círculo, pessoal, gente boníssima, muito gente boa mesmo, viu? Claudinha, posso fazer mais uma propaganda? Pode, claro. Então, peraí, segura aí, Claudinha. Presta atenção, gente, presta atenção, ó, presta atenção. Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de caprichos para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Todo mundo vai assistir, certo, Claudinha? Inclusive eu, amanhã. Amanhã, às 11h30 da manhã, na TV Gazeta, acompanhe as redes sociais do programa, @FaçaVocêMesmoTV, ou assista na sua televisão. Ah, mas na minha TV, na minha cidade, não pega a TV Gazeta, não tem problema. Assista ao vivo no site da TV Gazeta, ou baixe o aplicativo TV Gazeta. Sabia que no aplicativo, Claudinha, dá para ver todos os programas? Que bom, né? Fica mais fácil até, né, Rogério? É. E tem o canal no YouTube também, Faça Você Mesmo TV. E aqui a nossa página é @FaçaVocêMesmoTV. Claudinha, que série que você vai assistir hoje? Olha, não sei ainda. Vamos ver a inspiração. Deixa eu ver se eu lembro o nome da série que eu assisti e que é muito boa. Eu não vou lembrar o nome, Claudinha. Depois eu tento lembrar. Eu tento lembrar e te falo, tá bom? Rogério, eu quero agradecer pelo convite. Eu que te Adorei estar agradeço. aqui com você nessa live. Tá? Muito obrigada aí pelo carinho. Você é Para maravilhosa. sempre estar lembrando de mim, eu te agradeço imensamente. Claudinha, eu que tenho que te agradecer. Obrigado por tudo. Você sempre maravilhosa, ensinando muito a gente. E sempre aceitando os desafios. Na próxima live que a gente fizer, eu vou mostrar os desafios que eu fiz para você. Inclusive, quando que vai ao ar o próximo programa? Com Dia você? 27. Só? Dia 27 de maio? Tem certeza? Tem a Tiffany que me passou, a sua produtora. Nossa senhora, só 27 de maio? A gente fez um desafio com a Claudinha. Dançar forró tricotando. E ela fez, viu? Ela É uma fez. loucura, foi a dança das agulhas. Foi a dança das agulhas. Não vamos contar que o pessoal vai ter que assistir dia 27, né? Isso. Claudinha, beijo grande para você, então.
Quero também agradecer todos que estão assistindo aqui a gente. Ah, Claudinha, por favor, manda um beijo para minha tia e para minha avó. É a tia Silvana e a minha avó Luidina. Ai, que delícia. A tia Silvana e a avó? Luidina. Luidina, muito obrigada aí por estar assistindo a gente. Olha, um beijão para vocês. Obrigada por esse carinho. E a vozinha, né? Esse neto maravilhoso. E sua tia. É a tia sua irmã, é irmã da sua mãe? É, irmã da minha mãe. Ah, tá. Beijão. Sabe, beijão para ela. Sabe o que eu dei de presente para minha avó? Ah. De Dia das Mães? Macarrão, não. que eu fiz macarrão massa fresca nesse final de semana. Eu não acredito. Sério? Mandei entregar lá pra ela. Acredita? Ela que adorado, não? Adorou. Diz que adorou. Tava bom. Não sei se ela falou pra elogiar, mas... Eu não sabia que você tinha essas prendas domésticas. Esse final de semana, passei fazendo macarrão. Vou te mandar as fotos lá, massa fresca, espaguete, talharim, o outro nem lembro, penne, tudo isso que eu fiz. Nossa, e você come toda essa massa e não é gordo? Ah, Claudinha, depois tem que fazer academia aqui dentro de casa, né? Uhum. Não é? É, tem que se exercitar, né? Pode ficar parado. Ô, Claudinha, você tá comendo muito nessa quarentena? Olha, é bolo todo dia. Sério? Bolo do quê? É bolo de fubá com goiabada, é bolo toalha fecuda, ai, é bolo brigadeiro. Tudo. Nossa senhora, Claudinha, que delícia, hein? Manda pra cá. À tarde, fazer um cafezinho com bolo. Bolinha de fubá com goiabada, não tem coisa melhor. Nossa, Claudinha do céu. Fiquei com vontade, deu água na boca aqui, viu? Ó, amanhã, deixa eu ver se ela atende minha ligação aqui. Vamos ver se a Mamico aceitou o nosso convite de fazer uma live aqui comigo. Né? Será que ela aceitou? Ai, o Mamico é show, né? Adoro o Mamico. É, eu também trabalhos gosto. Elas são lindos. Mas agora ela não vai atender, não, que ela está assistindo a novela. Eu esqueço. Eu esqueço que a Mamico, ela gosta da novela. Mamico! Ela é noveleira. Você está assistindo a novela? Eu tô. Eu sabia. Eu tô. Oi, Mamico! A Claudinha tá falando oi pra você, Mamico. Ah, oi, Claudinha. Nós estamos ao vivo, tudo Mamico. Bem, ó, cuidado com o que você vai falar, viu? Ah, bom. Eu tô... Eu te chamei aqui, Mamico, pra confirmar amanhã você ao vivo aqui comigo. Ah, é? É. Tá bom. Tá confirmado? Tá. Então já divulguei pro povo, tá? Tá bom, então. Todo mundo que tá assistindo ao vivo aqui já gostou. Ah, é? É. Tá bom? Tá bom. Um beijo, Mamico. Outro. Tchau, tchau. Agora vai, continua assistindo a novela aí. Tchau. Um beijo pra Cláudia. Tchau, tá mandando... Beijo. Ela... Você atrapalhou a novela dela. Eu atrapalhei, né? A novela dela, você viu? O bom é que ela não tava nem me assistindo ao vivo. Essa Mamico, viu? Tá bom, mas amanhã eu vou assistir ela, viu? Amanhã ela vai te assistir, viu, Mamico? Tá bom. Tá bom? Um beijo. Tá bom. Beijo. Tchau. Tchau. Beijo. Claudinha, fica com Deus, então. Todo mundo fique com Deus. Fique em casa. Né? Você tá fazendo máscara de crochê também ou não? Eu fiz uma, mas eu prefiro as de pano, que eu acho que assim, as de crochê fica legal. Mas aí você tem que botar forrinho, tudo, sabe? Ah, tá. Você tem alguma aí? Você tem alguma aí? Oi? Hã? Não tenho aqui no momento, aqui na minha mão. Pra não te mostrar. Que eu queria que você colocasse. Outra hora.
Oi? Eu queria que você Que faltou? colocasse. Ah, tá. Mas eu fiz com o Fiuane da Circo. Ah. Ficou bem legal. É. Boa Que é um dica. algodão, né? Um fio de algodão. Maravilha, então, Claudinha. Vamos indo nessa para a gente assistir uma série hoje, né? Gente, muito obrigado a todos que assistiram essa live. Obrigado, Claudinha. Beijo grande para você. Para você também, Rogério. Tudo de bom, tá? Tá bom. Próxima vez que tiver bolo, manda para nós, tá bom, Claudinha? Tá bom? Tchau, gente. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Boa noite. Amanhã às 7 horas vamos estar com o Mamico Yamashita aqui. Não percam, hein? Conto com a audiência de todos vocês. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, Claudinha. Mesmo de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã.